sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal. Hoje o cover foi um cover um pouco diferente, uma coisa um pouco mais calminha. O Sleepwalk, um tema dos anos 50. Esta versão é meio baseada minha e noutras que já ouvi por aí. Usei a minha guitarra Epiphone Dot, cópia da 335 da Gibson, com algumas modificações, né? Tem aqui o braço com umas modificaçõezinhas, também tem aqui até o piso um pouco diferente. Hoje a coluna, não usei a coluna que uso normalmente, com a VTX30, usei a Marshall 1960 TV, com greenbacks. A cabeça foi a do costume, Laney Cub, de 15W, né? Hoje usei no 1, nos 15, não usei no 1, como uso normalmente, para ter um pouco mais de headroom. O som é limpo, portanto precisei de um pouco mais de headroom. Usei nos 15W. Nada de efeitos fora, tudo som 100% aqui do Laney. Espero que tenham gostado. Pá, se gostaram, dê ao gosto. Se não gostaram, dê ao não gosto. Partilha, comenta, subscreva ao meu canal, não custa nada. Dê sugestões de músicas, dê sugestões de temas. Era engraçado, era divertido receber assim desafios. E é tudo. Até à próxima.